Graças a Deus, viu? Esse ano a safra foi boa. Ué, banana, agora eu vou buscar a pitomba. Daqui a pouco o Tota chega pra vir buscar. Rapaz, um ano dessa ele não chegou ainda. Alô, né? Os cachorros. Eita, rojão da gota, ó. Dos pés de banana ali, hein? Mó de cacho da Goton. Que febre que tá tirando essas bananas? Tem a caixa de pitoma, rapaz. Não mesmo é tu caia quem é o febre que tá roubando as bananas dali. E aqui está aqui. Moleque. Dando na cabeça desse cabo aqui. Que tiver pegando as bananas. Esqueceu que o cabo do Tota cheio de ligeiro. My Deide! Hoje eu fui à feira mesmo, viu? Oi, rapaz, mas quem é o safado? Deixa ele botar a caixa aqui que eu vou tacar essa estaca na cabeça. Agora é só esperar o homem do Toyota. Só tem esse casal de galinha aqui, é? Rapaz, isso é bem a raposa que tá comendo. Seu Mané, pode vir buscar mais pra semana, viu? Tá certo, Pito, pra semana eu venho. Pronto, seu Mané, pode vir. Agora, se eu não tiver chegado, rapaz, esse moleque já tem largado tudinho. Que danado é isso? Até mais, Mané. Aí também agora, vou pegar essas cordas, vou amarrar esse safado agora e jogar lá no barreiro. É, seu Febre. Mas também, acho que ele não acorda nem cansado. Se você parece que estiver morto. Eita, Zarene, deu bom pra tu, viu? Bom, filho. Ai, como é, cara? Peraí, moestro. Bicho, até pra amarrar é ruim, peixe. É assim mesmo, viu? Eita, moleque, tá pesado da fé, mano. Ai, moleque. Oxi, caí, filho. Agora vai me embora. Vou lá dentro buscar a bacia pra pôr essas laranjas. Eita, bebê. Já vem de onde, hein? Acho que vem lá de baixo. De lá de baixo. Tá fazendo o que lá embaixo? Nada, não. Nada. Olha, não vi Sazarino por aí, não. Azarene? Sim. Que moleque tu quer com a Azarene? Pronto, agora eu tenho que estar dando explicação a tu. Eu vendi umas frutas a ele, menina, e ele ficou me devendo R$1.000. E até agora esse safado não chegou. Eu não acredito num negócio desse não, Bebel. Ele tava com dinheiro no bolso. Ô, Azarene! Acho que já perdeu, hein? Que saiu nessa carreira toda. Pia, as canelas chegam a estar batendo nas costas. Eu, hein? Vou buscar a minha bacia pra apanhar as laranjas. Cadê a Azarene com o meu dinheiro, menino? Azarene, cadê tu? Meu Deus do céu! Cadê ele, homem? Meu pai, meu pai, meu pai, meu as traíras comeram ele! Cuidado de Azarene!